2019 está acabando. Um novo ano se aproxima e com ele uma nova safra. Por isso é importante discutir os impactos políticos, econômicos e como a sustentabilidade vai impactar o agronegócio brasileiro. A segunda edição do AgroCenário reuniu autoridades e especialistas para traçar um panorama do setor. Dificuldades a serem vencidas e potencialidades a curto, médio e longo prazo. A ministra da Agricultura, Tereza Cristina, que abriu o evento, destacou o desafio de fornecer tecnologia também ao pequeno produtor e mostrar a preservação ambiental na agropecuária brasileira. Um dos grandes desafios de 2019 foi a questão da informação no agronegócio. Qual é o desafio para 2020? Como trabalhar essa questão? Eu acho que continuamos aí com a comunicação. Nós temos aí vários programas. Eu acabei de citar o programa ABC, que a gente quer dar uma... fortalecer esse programa para que ele atinja mais propriedades. Ele é um programa importantíssimo para o que o mundo precisa hoje, essa agricultura de baixo carbono, agricultura sustentável. Nós temos a bioeconomia, que também vai ser um tema para 2020 muito importante, né, com outros produtos, e a diversificação da nossa cesta de produtos para a produção dentro e fora do nosso país. A tecnologia, que já influencia 78% do que vem do campo, uma agricultura moderna, reforma tributária, problemas logísticos, apoio do governo e investimento em pesquisa e defesa sanitária das fronteiras, pautaram os debates. O produtor só é capaz de internalizar na propriedade dele todas as tecnologias, toda a pesquisa que tem disponível, todo o manejo, toda a inovação, toda a melhora genética, se ele tiver condição de pagar por isso. Um exemplo é quando você consegue produzir mais por cada hectare que existe, com 3 safras por ano, nós conseguimos nos últimos 30, 40 anos quase multiplicar a nossa produção em 6, com um aumento bastante menor de área, é questão de ser mais sustentável. Na pecuária, que está em foco em função da peste suína africana na China e pela retirada da vacinação contra a febre aftosa sendo analisada em estados como o Rio Grande do Sul, e na soja, maior fatia do agro brasileiro, há boa expectativa. Mesmo com atraso no plantio, a safra recorde deve se confirmar, apenas com alerta para a ferrugem asiática. A redução de chuva naquele início, isso depois se estendeu ao centro-oeste, principalmente parte do Mato Grosso do Sul, Goiás. O Mato Grosso não foi tão afetado, só alguma parte. E o Mato Piba, que nós chamamos que é a região de expansão, que ainda está em processo de plantio. Algumas regiões ainda com 50% plantado, que já deveriam ter terminado. Então isso afeta um pouco. O quê? A produtividade, né? Nós poderemos enfrentar algumas doenças, como as doenças como ferrugem asiática, porque algumas áreas foram plantadas muito cedo, essa área já está em desenvolvimento, já está enchendo grãos ali, e outras áreas sendo plantadas. Então a ferrugem ela migra com o vento, isso pode trazer um problema na produção e também um aumento de custo ao produtor rural. O AgroCenário é promovido pela AproSoja Brasil e pela Corteva AgriScience. A empresa vê o Brasil com grande potencial e pretende auxiliar com tecnologia para alta produtividade. Empregar tecnologia, encontrar o balanço entre máxima produtividade e custo econômico, e ele aprendeu a explorar isso, a navegar nas 2 safras, 3 safras quando permitido, e cada vez tem ficado mais um clichê que o sucesso da agricultura e da pecuária no Brasil é devido à tecnologia e inovação. E onde nós, como Corteva, nos encaixamos diretamente, porque esse é o principal trilho do nosso caminho para entregar o nosso propósito. Temos que fazer um diálogo positivo e por isso o investimento de estar aqui no AgroCenário, em Brasília, que o governo reconheça a importância desse segmento, que é quase 25% do PIB, e como a gente consegue permear essas conversas e trazer mais informação
nesse debate dos desafios que a gente enfrenta no campo e na cidade.